E aí, pessoal, beleza? Endernath de volta aqui hoje em mais um vídeo. E bom, pessoal, estamos aqui hoje em um vídeo diferente aí no canal Lego World. Vamos aí dar um início à nossa série aí do Lego World. Não sei se vocês gostam, pessoal, desse tipo de jogos. Deixem aí nos comentários se vocês gostam ou não, se vocês querem que trazem atualizações, continuações aí desse jogo, que eu acho muito bom pra caramba. Eu tô jogando ele off com meu irmão, ele é bem legalzinho. E vou fazer tipo meio que uma série. Cada vídeo um mundo diferente, blocos diferentes. Vou ensinar aí coisas básicas sobre esse jogo. E vamos lá dar início à nossa aventura. Recreio Pirata. Recreio Pirata. Seu primeiro mundo Lego. Tantas coisas para descobrir, mas seu foguete sofreu alguns danos. Alguns blocos de ouro devem ser capazes de ajeitar as coisas. Para poder consertar, pessoal, nosso barco, a gente precisa de 3 blocos de ouros, que consegue através de missões ou então capturando bichos selvagens aí no mundo do Lego. Ferramenta desconhecida. A ferramenta de descoberta. Utilize a poderosa ferramenta de descoberta para analisar e coletar novos modelos, trajes, criaturas e veículos. Assim que estiver em sua coleção, você pode usar a ferramenta para invocá-los em seus mundos. Posicione-os onde deseja. Ou atire-os para o céu, ao acaso. Pegar o jeito da ferramenta de descoberta é o primeiro passo em sua jornada para se tornar um mestre construtor. Pra quem conhece lá uma aventura Lego, lembra desse mestre construtor que era o objetivo deles. E essas luzes douradas, pessoal, que caem do céu aí, são onde tem uns blocos de ouro ou então baús. Vamos dar uma descoberta em alguns itens aqui. Ó, banana! Inventário desbloqueado. A gente também consegue pegar itens, pessoal, que a gente pode estar utilizando depois. Novo tipo de descoberta liberado. Objeto. Objetos. Eu sei, moço, que a gente descobriu objeto. Um cota mesmo? Ai, gente, tá perdido. É aqui, ó, no cantinho. Nossa, aí ficou meio perdido ainda. Galinha. Novo tipo de descoberta liberado. Criaturas. Ah, tem um peixe dourado ali. Pega! Peixe cinza escuro. É aqui, ó, pessoal, que a gente começa a pegar as missões. O capitão quer uma torre de relógio pirata, mas eu não consigo abrir o baú para pegar o projeto. Isso pode ajudar? Claro. Vamos pegar nosso ferramenta de descoberta aqui. Dá uns scans nesse trem aqui, ó. A tochinha ali no fundo ali, não tenho ela não. E essa caveira aqui tem como pegar. Tem como pegar a caveira. Pegar essas plantas todas. Quebra, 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 quebra. Aí, ó. O que que vamos descobrir?
Torre de relógio Novo objeto pirata. de descoberta liberado. Construções de blocos. A gente clica nela, posiciona onde que quer que põe. E voilà, ele constrói essa torre gigante. E dá a gente o bloco de ouro. Agora faltam mais dois blocos para a gente conseguir consertar a nossa nave e ir para o próximo mundo. Enquanto O isso. primeiro grande passo no caminho para se tornar um mestre construtor. Mas você vai precisar de mais blocos de ouro para consertar seu foguete. Dá mais scans aqui. É muita coisa que eu não descobri ainda. Gaviota. Gaviota. Gaivota. Olha as cores escassadas, já descobri todas já. Acho que não tem mais nenhuma pra descobrir não. Os veículos ainda. Já tem um barquinho ali no fundo. Mas tá longe. Opa, comprei sem querer. Grama 4. Ó, isso aqui vai ser pra missão. Pegar ela de uma vez aqui. Vamos pra missão do pirata aliano no barco. É lá onde tem a terceira peça de ouro. É só olhar pelo mapa, pessoal, que dá pra vocês perceberem onde que vão ser as missões também, ó. Preciso de um trono pirata para deixar este navio confortável. Como eu já peguei um trono. Aí a gente vem aqui em cima aqui, ó. Objetos e trono pirata. Ganhamos mais um bloco de ouro. Falta só mais um, pessoal. Vamos lá que a gente consegue. Enquanto isso, vamos pegar aqui coisas que a gente não já pegou ainda. Dois e três, só mais um e você já pode partir para outro mundo. Uma bandeirinha pirata ali que eu não peguei ainda. Eu tenho que dar um jeito de lembrar qual que fecha aqui esse inventário, que eu tô meio perdido ainda. Qualquer coisa no próximo vídeo eu jogo em manete. Eu acho que, como já acostumei em manete, será mais fácil pra mim. O que é aquilo ali? Esse lugar verde aí. Vai indicando onde tem. Interessante. Dá um pulinho lá embaixo. Agora só falta mais um bloco de ouro, pessoal. Se eu não me engano, é lá na frente. Quer tentar pegar esse peixe dourado aqui. Peixe laranja. É, a próxima missão é aqui dentro. Deixa eu até tirar. Esconder esse porquinho aqui. Porquinho. Um barco Novo tipo pirata. de descoberta liberado. Veículos. Nós precisamos de porcos e galinhas bem aqui, compreende? Compreendo, moço. Ó, pouco, se decide, né, meu filho?
Eu quero colocar. Posso colocar? Duas, falta mais um. Agora galinhas, faltam cinco. Deixa eu pôr galinha em pasto, por favor. Por que você tá andando, moço? Tá bugadão. Mas agora vai. Tá abrindo o inventário. Jogo bugado. Viu que tá bugado, né, galera? Então, vovó, a gente vai ter que fazer isso a modo antigo. Faltam duas galinhas agora. Onde será que tem mais uma? Olha, a safada fugiu. Safada. Ah, bom, pessoal, vou dar um jeito aqui de desbugar essa parte da galinha aqui. Não esqueça de deixar seu like, favorito e inscreva-se no canal. Quem não é inscrito, se gostou aí da série aí do Lego Worlds, comenta aí embaixo quais jogos vocês querem entrar também. Todos os jogos bons que tiverem atualizações, vou estar trazendo aqui no canal também, beleza, pessoal? Então o vídeo vai ficando por aqui e até a próxima, que a gente vai para um próximo mundo. Falou!